Muito boa tarde e sejam bem-vindos ao programa A Terra, um Só País, um espaço da autoria da Comunidade Bahá'í de Portugal. A fé Bahá'í, que está na origem desta comunidade, é a mais jovem e independente religião mundial. Hoje vamos falar sobre espiritualidade e sobre o Natal, visto que a época natalícia está aí a chegar, faltam só 10 dias, e para isso mesmo convidámos Pedro Reis, que é membro da Comunidade Bahá'í de Mafra. Pedro, muito obrigado por teres vindo ao nosso programa. Esta comunidade, como já tenho dito ao longo de vários programas, visa a unificação da humanidade com valores éticos e espirituais, e a espiritualidade é uma das grandes bases e importantes desta religião. Estamos na altura do Natal, ou quase lá, faltam 10 dias. Fala-se muito de Jesus Cristo, que é o mensageiro da religião católica, portanto da religião cristã. Mas os Bahá'ís também acreditam em Jesus Cristo devido a um princípio que é a revelação progressiva. Explica-me um pouco. Sim, a revelação progressiva é um dos pilares e das novidades, por assim dizer, da revelação Bahá'í. É o conceito da revelação progressiva, no fundo, em síntese, diz que todos os manifestantes divinos, e por manifestantes divinos entendemos os fundadores das religiões mundiais, monoteístas, assim como Deus é uno, eles também são unos, ou seja, a unidade da essência desses seres especiais é a mesma, embora tenham nomes diferentes e tenham, digamos assim, missões diferentes, mas no fundo são a mesma, são o mesmo espírito. Quer dizer que a religião é apenas uma e tem apenas uma origem. Exatamente, porque a sua origem é Deus, que é uno. Em tempos de Deus, e o entendimento de Deus da humanidade já foi politeísta, num tempo em que as religiões, em que a religião era politeísta, ou seja, a humanidade, o homem, entendia Deus como um conjunto de seres, depois evoluiu para um conhecimento monoteísta de Deus uno, em que depois todas as religiões que historicamente nós conhecemos são monoteístas, que há registro histórico. A fé Bahá'í marca um novo ciclo da revelação divina ao homem, ou seja, essa unicidade divina vem também agora a ser explicada. Não quer dizer que isso não existisse antes no conceito de Deus, mas à medida que o homem evolui e tem capacidade para assimilar esse tipo de conceito mais complexo, essa ideia de unicidade dos manifestantes divinos é revelada e explicada dessa forma. Por isso é que, como eu disse no início, um Bahá'í também acredita em Jesus Cristo e também em Moisés, em Maomé e nos outros manifestantes de Deus. Um Bahá'í pode falhar em muitas das suas práticas, da sua religião, mas uma coisa não pode falhar, é em considerar todos os manifestantes divinos iguais, ou seja, e sendo o Natal a celebração do dia do nascimento do manifestante divino, e estamos nós a viver num país cristão, um Bahá'í deve celebrar com igual respeito. E não digo fazer os mesmos rituais que faz um cristão, eventualmente, mas deve celebrar esse dia como um dia muito especial. Uhum. Com uma reverência semelhante. Reverência e espiritualidade, porque é disso que se trata, é claro. Como nós já falámos, esta é uma época de reflexão, de espiritualidade, até porque estamos a assinalar o nascimento de um manifestante de Deus, neste caso de Jesus Cristo. No entanto, esta época parece ser cada vez mais pautada por excessos materiais. Tu concordas com esta visão? A nossa sociedade está, a nível de espiritualidade, está um bocadinho a viver um inverno espiritual, digamos assim, estamos numa fase de evolução negativa, ou seja, tudo na vida evolui, cresce por ciclos, não é? Há um ciclo, uma fase de crescimento, atinge-se um apogeu e depois há um decrescimento. Estamos nessa fase, ou seja, e sendo o materialismo um bocadinho antítese da espiritualidade, neste período vivemos um inverno espiritual e um verão material, digamos assim. O Natal hoje é mais o Natal do Pai Natal do que o Natal de Jesus Cristo, não é? A gente temos os postais da Unicef, há aqueles postais em casa, iluminuras e as pinturas do século XVII e XIX, em que tem o nascimento de Cristo e as figuras religiosas. Depois há os postais em que tens o Pai Natal e a neve, etc., como dois Natais. E este Natal mais materialista e consumista das prendas, na nossa sociedade, acho que é predominante hoje em dia. Seria, portanto, necessário uma espécie de regresso à religião, à essência da religião, até à palavra religare, que quer dizer religar-se a Deus, como na origem latina? Exatamente, porque há esse processo de evolução através de ciclos, ou seja, sempre uma evolução e uma degradação.
a religião, e porque o processo de ligação com Deus também sofre das mesmas regras, a religião cumpre esse papel, ou seja, fazer novamente a ligação essencial desta vida neste plano físico, que é a relação com Deus, que é a primeira e mais importante relação que nós temos. Como pode então o homem reaproximar-se de Deus? Nos ensinamentos barrais há dois pilares que são essenciais, que constroem, que suportam a casa que podemos chamar a espiritualidade. Um é o reconhecimento do seu manifestante, para a sua época, nomeadamente. Ou seja, hoje em dia um ser humano deve reconhecer Baha'u'llá como, vamos lhe chamar, o embaixador atual de Deus na Terra. E o segundo é seguir as leis e os ensinamentos que esse manifestante, esse, vamos lhe chamar agora embaixador, prescreveu para este tempo, porque são adequados à época em que vivemos. Portanto, e se houver essa prática, e isso é através da oração, há coisas que são básicas e nunca mudam ao longo da história, são as bases da religião. Oração, acreditar na vida depois da morte, certo tipo de práticas, por exemplo, como o jejum, praticar o bem, são práticas que são transversais, iguais para todas as religiões. A forma poderá variar um pouco, mas elas mantêm-se de religião para religião. Depois, algumas coisas variam, que nós chamamos as leis sociais. Por exemplo, hoje em dia, a ideia fundamental na fé barra é de unidade, e essa unidade a nível mundial, ou seja, ver o planeta como um só país, que é uma realidade que, por exemplo, não se poderia, Cristo não poderia transmitir à humanidade nessa altura, porque nem sequer o mundo inteiro era conhecido. Muito obrigado, Pedro, por teres vindo ao nosso programa. Quanto a si, se gostou do nosso programa, quer saber um pouco mais sobre a comunidade Bahá'í, sobre a fé Bahá'í, não hesite e contacte-nos através das informações que têm estado a passar em rodapé. Aproveito para desejar a todos um excelente ano de 2015, a continuação de uma excelente tarde, e até ao próximo programa da comunidade Bahá'í de Portugal.